Olá, boa tarde. Tá. Segue nossa linha de produto aqui, gente. Nós somos uma empresa de engenharia, tá? Com expertise aí em radiocomunicação e sistemas celulares, tá? Segue nossa linha aqui de atenuadores, ó, divisores, tá? Antenas dual band aqui, ó. Cargas de RF, tá? Perfis diferentes. Mas hoje eu quero falar assim, particularmente aqui, em duas novidades aqui, ó. Uma carga de RF, tá, ó. Vetor N aqui, nós temos na versão aqui de 100 watts, 150 watts, 250 watts, tá? Qual que é a sacada dessa carga aqui, ó? Tem uma entrada N aqui e uma saída aqui, ó, gente. BNC, tá? Qual que é a vantagem aqui? Que você pode entrar com a potência aqui, ela vai ser uma amostra de sinal bem pequena aqui, suficiente para excitar um contador, né, um frequencímetro, um interruptor de serviço, tá? Ou até mesmo se ligar uma anteninha para falar local aqui, tá bom, gente? E é isso aí, ó. Muito legal essa carga aqui, tá? Nós temos a versão de 100 watts, 150, 250 ou até 50 watts também, se desejar, tá? Ou 500 watts, outro modelo de carga aqui, tá bom? Temos também agora a linha nova aqui também, ó, de atenuador, tá? Esse aqui aguenta suporte até 30 watts. Ele é bidirecional, tá? Serve para várias tecnologias, para projeto indoor aqui, para distribuição de antenas, né? Ou até mesmo para calibração de equipamento. Nós temos esse aqui é a versão de 10 dB, mas nós podemos fazer desde a linha de 0 aqui até 30 dB, bastando a encomenda, tá? Bidirecional. E temos também uma outra versão aqui, gente, muito bem legal aqui também, que não tá aqui, mas vou te explicar como vai funcionar. Vamos pôr isso aqui, ó. Vai ser um tapper. Você vai entrar com a potência conhecida de um lado. Ele vai sair com 3 dB aqui desse lado aqui e para cá ele sai com menos 10 dB, menos 12, 20, 30, depende da necessidade da compra, na hora da compra, tá? Vai suportar aqui também essa versão compacta aqui de até 30 watts, tá? Nós vamos fazer com um dissipador também aqui, uma área um pouco maior, tá? Para suportar potências maiores, aí 100 watts, 250 watts, tá bom? É o tapper. É um domínio nosso aqui, da nossa empresa aqui, que é uma empresa nacional gerando empregos aqui no Brasil, tá? E tem as linhas comuns aqui de divisores, né? Que é o splitter, né? Aqui, ó. Esse é um para três. Tem aqui, ó. Um para cinco. Um para três aqui. Cadê aqui? Um para três de novo. Ó, um para quatro. Um para dois aqui, tá? Muito utilizado em projetos indoor, tá? Ou para você direcionar a antena para uma região que você quer um ganho específico, né? E temos nossa linha também aqui, cadê aqui? Falar aqui, legal aqui. É a linha de antenas de PX, ó. Tá bom? Que legal, ó. Aqui. Aqui é uma versão aqui, ó. Ela tem aqui, ó, 87 centímetros, mais 87 centímetros aqui, tá? E para rádio PX. Nós temos uma versão que a gente está desenvolvendo aqui também, ó. Que é a mesma configuração aqui, tá? 80-80. É um quarto de onda. Nós vamos desenvolver também para 5 oitavos, tá? Então vai dar um ganho de 5,5 dB para PX. Isso vai ser legal. Essa aqui, a antena do lado aqui, é uma antena para radiodifusão, né? A de PX de 5 oitavos vai ter mais ou menos esse tamanho aqui também, ó. Bobinada, tá bom, gente? E é isso aí, ó. Espero ter ajudado aí. Um abraço a todos aí, tá? Gostou e dá um like aqui no nosso canal aqui embaixo, aqui, ó. Muito obrigado, tá? E agradeço muito você ter perdido um pouco do seu tempo para ver nossos vídeos aí, tá bom? Um abraço a todos aí e até a próxima. Inscreva-se no nosso canal, sempre novidades aí na linha de radiocomunicação e sistemas celulares, tá bom, gente? Um abraço a todos aí e até a próxima. Muito obrigado. Tchau.